Olá pessoal, estamos de volta aqui para a nossa sexta parte, né, de Crude com Rossi. Até tá ficando longa, que eu achei que ia ser no máximo quatro partes aí, duas para o servidor e duas para o cliente, mas já vamos na sexta parte aqui. Dessa vez eu acho que a gente termina, bota o ponto final aí. Eu acho que não, dessa vez ainda não, porque eu ainda vou fazer esse mesmo que a gente fez aqui, não detalhado ao ponto. Mas vou mostrar funcionando no Lazarus também, porque isso aqui não é exclusividade do Delphi, tá? Aqui é genérico, aqui se roda até no que for, né? Não tem esse caso, você faz em qualquer linguagem, o conceito é o mesmo, a regra é a mesma, entendeu? Toda a programação, toda é lógica de programação, ok? Então vamos lá. Vou abrir aqui o nosso Rossi VCL. Né? Eu lembro que no vídeo anterior a gente deu problema com chave estrangeira, tudo. Então, vou começar logo com o servidor. Eu não olhei, não, mas vamos olhar aqui passo a passo, né? Então, no save, né, a gente usa um mecanismo para salvar, né? Então, vale rever a nossa lógica, né? Então, ele testa se o stream veio, ok? Se não, ele sai, crio o main table, faço um load pegando o que veio do cliente para o servidor, né? Verifico se está vazio, sem conteúdo. Se for e um registro, né? Porque a gente, nosso método aqui, ele ficou inteligente, né? Para trabalhar com um registro e com N registro, certo? Então são duas regras que a gente criou. Ok, poderia ter criado só com um aqui, mas já deixei preparado aí mostrar para você que com N também funciona. Ok? Então vamos rever aqui. Vai verificar se o ID é maior do que zero, né? Se for maior do que zero, né, é porque veio algum registro. Então vai verificar se o registro já existe, né? Registro not found, né? Porque se for maior do que zero, é porque é para alterar. Então, ele vai verificar se não existir, vai dar not found. Senão, ele vai fazer o update, né? Só que aqui eu vou fazer um ajuste bem legal, certo? Porque está dando erro de chave primária. Chave é repetindo o chave. É como se o ID que veio aqui dentro, quando a gente faz, ó, deixa eu marcar aqui, quando a gente faz um update aqui, ó, a gente só faz um edit e um copy record, né? Copia aquela massa de dados. Dentro dela tá o ID, né? Embora eu passei o ID como parâmetro aqui, ele só tá sendo utilizado aqui para fazer o where, né? Para fazer a busca do registro. Mas aqui na massa de dados pode estar vindo diferente, certo? Então aqui o que que a gente vai fazer, né? Aí, em vez de alterar aqui no update, vamos alterar aqui no save, né? Então, se passou aqui, é update, né? Então, aqui eu vou pegar meu L main table, certo? L main table ponto edit, né? Vou editar ele, certo? Vou pegar aqui o meu field by name, né? Ctrl C. Vou dizer que meu field by name, chamado ID, né? Ponto as integer, certo? Vai receber o a ID ali. A gente vai dar uma segurança para que mantenha ele, né? Feito isso, ele vem meu L main table ponto post, né? Atualizei, né, o ID com o ID que veio aqui do parâmetro, certo? Para evitar divergência em si, aí eu faço o update lá. Se for se não veio maior do que zero, vai ser como é que se diz? Uma inclusão, né? Então a inclusão pode ser também que venha o registro, né? Então vamos fazer aqui, ó. Vamos passar a fazer a mesma coisa. Antes de incluir, eu vou passar aqui null, né? Eu vou até botar aqui ponto value, e vou botar aqui null, né? Para ele
tratar lá, né? Porque o tá aqui as velas, né? Ele não tem um velo, é porque um field by name. Então lá eu não sei se ele aceita menos um. Eu não me recordo como o auto incremento o auto incremento do Firebird quando é 4.0 ele faz. Se é zero, vamos botar sempre menos um, né? Para ver, a gente vai ver, vamos testar aqui as. Mas ele não vai, ele tem que teria que aceitar nulo, né? Deixa eu ver aqui as nulo, deixa eu ver se ele tem aqui set nulo. Vamos ver o que é que ele tem aqui. Eu não lembro. É clear, pronto. A gente manda limpar. Ok? Passa o push, pronto. Exatamente. Aí aqui eu vou garantir, mesmo que eu manda algum edit com algum valor no edit, né? E sendo inserção, ele sempre vai limpar, apagar para evitar aquele erro, né? Então, mas tem um detalhe, né? Ele vai verificar se existe. Aqui tem uma regra errada, ó. Por quê? Porque se for. Ah, mas aqui eu estou verificando se existe. Se for, eu passei zero. Sério, eu posso passar. Ele vai buscar sempre. Aqui tem uma regrinha errada, né? Como for zero, vamos aqui no nosso existe, né? Quando for existe, né, eu posso buscar, né, específico, certo? Se for maior. Se doc não for vazio, né, eu vou buscar. Eu vou buscar um que não exista. Ele vai trazer certo. Deixa eu ir aqui de novo no save. Tipo, eu não verifico se existe, mas vamos testar, né? Então, pelo menos essas duas regrinhas aqui já foram feitas. Vamos ver o resultado lá, né? Vamos salvar, vamos executar aqui o nosso servidor. Deixa eu até ver um detalhe aqui que hoje eu vi muita gente falar de memory leak, de não sei o que mais, um bocado de fuleiragem que para mim é falta de conhecimento. Tá aqui, ó. Eu utilizo aqui 100%, zero memory leak. Eu vou até provar para vocês que isso aqui está funcionando, certo? Deixa eu pegar até aqui um botão aqui no status, que toda vez chamo status. Ó. Vou criar uma variável aqui, lme, vou chamar de tme memory stream, certo? Memory stream. Vou criar esse objeto. E não vou destruí-lo, ok? Vocês vão ver que vai dar memory leak, né? Então, só para que vocês comprovem que o meu controle de memory leak está funcionando. Então, eu vou executar, ó. Ok? Executei. Como ele chama esse status? Tudo aqui, só em eu fechar ele já me dá memory leak. Deu memory leak, certo? Então aqui, se eu tirar isso aqui, memory leak vai sumir, certo? Isso aqui, ó, vou até executar sem debug, ó. Entrei no modo sem debug, ó. Até o vermelhozinho tá parado ali. Então se eu fechar, vai dar memory leak também, ó. Então ele reporta qualquer tipo de memory leak. Então, ó, aqui, vou remover, ó, vou salvar de novo, vou executar de novo, ok? E vou fechar. Certo? Zero memory leak. Então, galera, quando você ouve falar em memory leak só existe em duas situações. Quando você esqueceu de criar um objeto e está querendo utilizá-lo,
ou quando você está querendo utilizar e ele já foi destruído. Só existem essas duas opções, seja ela em qualquer parte do código que for. Então não existe, se você segue um código coeso, assim, sabendo o que está fazendo, você não vai ter memory leak. E se tiver, você tem como corrigir. Tá aqui, ó. Ah, porque o Rossi tem mem tem qualquer um é propício a ter. Qualquer um, desde que você não saiba o que está fazendo. Agora, se você quiser adivinhar o que está fazendo, você sempre vai ter memory leak. Me desculpe aí até a expressão, mas memory leak é falta de conhecimento, é falta do que tá, do controle que está fazendo, né? Nem de conhecimento, aqui tem aquele controle do que você está fazendo. Mas está aqui, ó. Zero memory leak. Eu vou continuar aqui. Eu estou mostrando aqui para mostrar que toda a minha aplicação eu trabalho testando memory leak. Não só testando memory leak, como qualquer warning que tiver. Então, se tiver qualquer warning, ele vai me exibir também. E eu vou lá e removo. Eu não gosto de warning. Ok, startei. Ok. Vou lá abrir o meu teste. Vamos voltar ao nosso teste de novo. Então paramos nesse teste, né? Aqui também, deixa até, ó, como esse aqui é o principal, vou deixar aqui também, ó. Initialization que report, ó, report, cadê? On shutdown, memory leak on shutdown. Só você botar como true, certo? Ó, true, salvei, vou executar aqui, ó, e vou fechar para a gente ver, certo? Então vamos ver se tem memory leak, né? Aqui, zero memory leak. Vamos simular o memory leak para a gente ter certeza, né? Vamos pegar aqui no create do formulário. Vamos pegar aqui no create. Cadê o create? Create. Vou pegar aqui em cima, eu gosto. Vocês observaram que eu gosto mais de código, né, galera? Não sou muito bom de código. Mas vamos lá. Vou criar uma variável aqui chamada stream também, né? Stream ponto de memory stream. Ok? Vou criar também, ó. Primeira coisa que eu vou fazer é criar e não vou destruir, certo? Só para gerar o memory leak para vocês acompanharem que o monitoramento de memory leak está sendo feito. Ó. Vou executar sem debug, né? Aqui tem que dar memory leak, porque eu criei e não destruí. Então vou fechar. Só aí eu fechar já deu memory leak. Ó. Tem memory stream 1, que é esse aqui. Então, ó, o meu monitoramento de memory stream, está, meu de memory leak está ativo. Então, ó, tirei. Não é para ter memory leak. Ok? Então, essa história de ah, porque memory leak, ah, porque o coisa, a ideia é X, o Y, tá. Cara, se você é um bom programador, se você é um bom profissional, você corre atrás para resolver, não criticar. Porque criticar é muito fácil, difícil é você resolver, né? Então, fica aí a dica. Mas vamos lá, vamos executar de novo, né? E vamos para os nossos testes. Então, ó, vamos dar um pesquisar. Ele tinha, acho que um registro aqui, veio com registro zero. Então, vamos até apagar esse registro, né? Vamos dar um sim, paguei, sucesso, mandar buscar. Não tem mais nada. Vamos incluir um novo, né? Vou botar nada ali. Vou botar xxx 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 11. Certo? Como esses dois que são obrigatórios, já vou deixar aí. Salvei, deu erro. Field não foi informado valor, né? Então, vou botar aqui um valor zero, né? Então, por salvar, mesmo assim, não foi informado valor, é porque ele está pedindo. Isso aqui, galera, ó, esse erro aqui não vem nem daqui, ó, nem esse aqui, ó. Ó. Ó, esse erro aqui vem lá do servidor. Eu vou até mostrar para vocês. Interessante. Coisas acontecem, a gente vai fazendo. Vamos aqui fazer para vocês verem, né? Então vou pegar aqui o on save, certo?
On save. Eu vou botar bem aqui logo. Ó, no parse, né? Então, ó. Se eu mandar salvar, parou aqui, ó. Ele vai dar sucesso falso. Ele tem que cair aqui, ó. Ó, caiu aqui. Ele tá pegando essa mensagem. Qual é a mensagem? Que veio lá do servidor. Ó, Ctrl Shift E, Conf7. Não foi informado o valor. Essa mensagem de erro veio lá do servidor. Então eu sei que o erro é lá no servidor. Ok, ó. Que ele tá dizendo que é um field que é requerido. Então vamos resolver. Ó, aqui já deu um bocado de memory leak. Certo? Aqui já deu o memory leak. Certo? A gente vai resolver. Esse memory leak aqui provavelmente vai ser aqui, aquele que eu falei, ó. Botar um tamanho, a gente vai testar. Certo? Vamos deixar aqui que eu gosto de matar a cobra e mostrar o pau, né? Vamos primeiro resolver esse problema lá do servidor, né? Então, vou fechar aqui o servidor. Stop. Parei. Sim. Show de bola. Vamos abrir lá o nosso cliente service, né? Então, ó. O que que ele tá fazendo aqui, ó? Como eu limpei, quer dizer, aqui embaixo, né? Como eu limpei o ID, certo? Ele tá pedindo como requerido, né? Então aqui, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos ter que abrir lá de novo. Deixa eu abrir aqui. Vamos executar. Deixa ele aqui rodando. Que eu vou depurar o servidor e mostra. Eu quero entender primeiro aqui uma situação para a gente poder resolver, né? Então vamos aqui o host VCL, né? Então vou fazer aqui meu service. Então vamos primeiro ver duas situações: se eu tenho que resolver aqui no maintable ou se eu tenho que resolver aqui no insert. Vamos começar com o insert, né? Então, ó, faço um append e o post. Então, aqui eu abri, né? Então, aqui eu vou pegar meu LQuery, certo? Ponto field by name, né? Ó, field by name, ID, né? Poxa, aqui para primeiro para o requerido, né? Require. Vou botar como falso, né? Então já é requerido, é falso? É. Vamos ver se só em eu colocar como requerido ele já resolve esse problema, certo? Então vamos botar o breakpoint bem aqui, né, para a gente fazer o teste. Eu creio que sim, mas eu acho que vou ter que botar um provider flag também. Mas aqui é só num requerido, eu acho. Então, vamos lá, F9. Deixa ele startar, startei, venho aqui, vou inserir, certo? Inserir, vou botar xxx, vou botar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Salvar. Parou já aqui, ó. Então chegou aqui no append, né? Então, ó, vou fazer o copy record e vou dar o pull. Ó, já passou. Não deu erro. Então, praticamente só o requerido já foi, ó. Registro incluído com sucesso. Ok? Então vamos ver se incluiu mesmo. Pesquisar, tá aqui, ó. É auto incremento. Vamos botar outro registro de novo, né? Vamos botar aqui agora o nome correto, né? Alexandre Souza. Ok? Vamos botar um CNPJ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É um CPF, né? Aqui vamos botar aqui um telefone, né? 85. 9.1234.1234 CEP 60.000 senta 123123 logradouro Rua das Almas, né? Rua das Almas, número 100, né? Número 100, Antônio Bezerra. Antônio Bezerra. Município de Fortaleza,
no estado do Ceará, né? Que isso aqui a gente vai ter que preencher dinâmico. Vamos botar aqui um métodozinho para buscar isso aqui lá na nossa API, preencher isso aqui automático. A gente vai chegar lá. Então vamos primeiro por parte, né? Mesmo que dê mais vídeos, a gente vai fazer, né? Então, salvei, salvo com sucesso, ok? Se eu mandar pesquisar agora, agora tá assim. Show de bola, show de bola. Então vamos alterar agora, né? Então se eu vim aqui alterar, né? Ele trouxe. Então vamos botar aqui o nosso binary request com horse, né? Alterei o nome, né? Se eu salvar, ele tem que salvar. Show de bola, galera, ó. Salvei, atualizei, ó. Binary request com horse. Então só em uma única linha a gente já resolveu, né? Eu tirei o requerido do meu dataset no insert. Olha só o dinâmico. Vocês precisei ir lá ter um componente visual para. Não, eu fiz tudo dinâmico aqui, ó. Então retirei o requerido. Por quê? Porque essa minha base de dados aqui, ela é autoincremento. Então, se ela é autoincremento, eu não sou obrigado a requerer o ID, a chave primária aqui. Então, ele vai gerar automaticamente. Show de bola? Então, ó, vamos fechar o servidor. Vou mostrar um outro detalhe também para vocês. Ó, aqui vou deixar na mesma tela aí, certo? Ó, vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer aqui didático, só para vocês verem, certo? Não teria necessidade que eu poderia fazer até isso aqui dinâmico, certo? Mas eu vou fazer aqui para vocês entenderem também que eu posso fazer com componente visual, certo? Vou criar um container aqui, ó, certo? Vou dizer order, ele vem para cá. Ó, vou dizer que é o meu, cadê? Data módulo. Vou criar um container, não visual, né? Que é um data módulo. Deixa ele criar aqui, que eu vou chamar aqui, ó, um DM crude, né? Eu vou chamar até assim, um DM crude. No meu DM crude aqui, eu vou precisar de uma FD Query, né? Vocês já estão imaginando aí, né? Mostrar para vocês que componentizado também funciona. Então, ó, aqui no meu componente Query, ok? Vou deixar o mesmo nome, vou salvá-lo aqui, né? Então, vou dar o nome aqui, já tem o main, eu vou botar aqui o DM crude, né? É só como exemplo, só para vocês. Então, meu service, ó, ele tem um FD com aqui, ó, que é uma classe de conexão para uma base de dados, certo? Então, vou utilizar essa mesma tecnologia aqui que a gente fez para o meu DM. Eu não vou botar um FD com aqui, eu posso reaproveitar aquela conexão dinâmica que eu crio. Aqui, ó. Ctrl V. Vou dar o uses aqui na minha conexão, que é uma classe, né? Database.connect. Connection, né? Então aqui, ó, se eu abrir, é uma classe de conexão normal, ó. Eu crio um FD Connect, os driver, o Before Connect, padrão, normal. Só que aqui é só uma classe normal. Eu não tenho visual, aquele componente visual, mas eu posso utilizá-lo. Nada me impede, certo? Aqui no create desse formulário aqui, ó, eu posso vir aqui, ó, qual foi a variável? FDBcon, né? Recebe TDBcon, né? Connection ponto new, né? Recebo a instância dele. E aqui minha FD query, ó, ponto connection, certo? Vai receber a minha conexão que está dentro de FDB com ponto, ó, get connection, certo? Então setei minha conexão dinamicamente para essa query, certo? Aí aqui, ó, vou até pegar aqui no Find, ó, só para vocês verem, no Find, ó. Então vou aproveitar isso aqui, ó, do mesmo jeito. Ó. O mesmo
conteúdo que está aqui. Eu vou trocar isso pela nossa query que está aqui. Então, aqui nos dois cliques, eu não vou poder utilizar porque é dinâmico, né? Mas posso deixar ela aí, sem problema algum. Aí vem aqui, ó. Certo? Field. Se eu mandar ativar aqui, ele vai dar erro. Porque, ó, não tem a conexão. Eu não tenho a conexão. Porque a conexão é criada dinamicamente, ó. Não existe conexão aqui. Tudo é criado dinamicamente. Mas posso vir aqui, ó. Query field editor, né? Ó, vim aqui, dar um new field, certo? Dizer que esse field aqui, vou botar status, ok? Ele é do tipo string, do tamanho 10, ok? Vou dizer que ele é calculado. Preste atenção, galera. Estou criando um campo calculado dentro do lado do servidor, no componente que é. Tem uma conexão criada dinamicamente. Então, calculado, né? Ok. Né? Então, vem aqui no evento onCalcField, né? OnCalcField, certo? Vou dizer que minha fdQuery ponto, a gente deu o nome de status, né? Query, que posso até usar ele aqui. As string, certo? Vai receber. Vou botar aqui ativo, certo? Ou inativo, né? Vocês vão ver já isso aqui. Ou inativo. Show de bola. Mas para isso, né, eu vou ter que pegar minha fdQuery, certo? Fazer um find field, find field, né, para evitar erro, né? Fazer um field em quem? No meu campo ativo. Se for diferente de new, é porque ele existe, né? Tem. Aí aqui, if. Se isso for diferente de new, é porque ele existe, né? Então, begin. E o end, né? Então, se ele existe, ele vai entrar aqui. Aí aqui eu vou até pegar fdquery, né? Ponto field by name, né? Field by name, que se chama ativo, né? Que lembra que nosso banco de dados é um flagzinho 0 e 1. Ponto as integer. Se for igual a 1, né, é porque é ativo, né? Então, isso aqui vai dentro de parênteses, vou colocar um novo if. Bem, se for, ele vai ser ativo. Caso contrário, ele é inativo. Certo? Lembre-se que agora eu tenho um field, que é um field calculado, que se chama status. Que está dentro de uma query com componente, certo? Aqui no meu cliente service, certo? Vou dar o uses, ó, no nosso DM CRUD, certo? Deu o use neles, que eu vou usar, né? No meu find aqui, ó, em vez de eu utilizar essa query aqui, esse aqui tudo, né? Eu vou. Deixa eu ver o que é que eu faço aqui. Eu dou um close, faço, tiro isso aqui. Eu vou tirar só isso aqui que a gente já deixou dinâmico, né? E o resto vai ser tudo como é. No lugar de LQuery aqui, eu vou colocar meu DM CRUD, né? DMCRUD ponto fdquery, certo? Só que para isso aqui funcionar, eu vou ter que criá-lo, né? Então, eu vou criar aqui dentro de um try. Eu vou botar aqui no create. Vou fazer ele criar aqui para não ter, como isso aqui é didático, né?
dm crud recebe tdm crud ponto create, só para a gente brincar aqui, né? New, certo? E no meu destroy, no meu destroy desse método, né? Eu vou dar um free end new no meu dm crud, certo? Então, pela lógica, só mudou a query, né? Então vamos executar aqui. Lembre-se que o outro está aberto aqui, o nosso cliente já está aberto, né? Não fechei nada, né? Então vou dar um start, né? Vem aqui no meu cliente, vou dar um pesquisar novamente. Opa, deu erro. Coluna define de table. Espera aí. Vamos ver aqui o que que ele deu não definido, né? Cadê? dm crud, fechei, passei a ID. Deixa eu tirar aqui, porque como eu estou passando dinâmico lá, vou deixar só eles direto, né? Só para a gente fazer um teste. Então, start. Vem aqui, então a data table, data view, simple, tá dando diferente. Vamos debugar aqui, né? Criei, debugar, pesquisar, parei, passei o close, deu open. Tá certo, não. Tá certo. Eu que tô errando. Ó, tô dando um save desse que tá aqui, só que eu vamos burrice minha, né? Então vamos aqui, só para não apagar o anterior, né? Aqui é dm crud, né? dm crud ponto fdquery ponto save to stream, né? Então vamos executar de novo. Claro que eu estava lendo um e transportando o outro, né? Aí não vai, né? Então vamos lá. Aqui F8, F8, close, passou a abrir. Ah, agora sim. Foi. E vai lá. Tá aqui, só que ele não me exibiu o campo calculado. Deixa eu fazer, eu tenho que deixar aqui isso aqui funcionando. Deixa eu voltar aqui no CRUD. Calculado. Cadê? Aggregate. Autocalc field. Vamos fazer um debug aqui, né? Só para ver se está calculando. Que pode ser que ele não esteja achando ativo, né? Então, pesquisar. Parei. Vou dar um F9. Chegou. Find. Ó, ele não achou aqui o field ativo, né? Porque esse, na realidade, esse field ativo aqui, eu tenho que criar ele dinamicamente. Mas eu vou deixar isso aqui em aberto, porque senão vai ficar muito, muito, muito grande o vídeo. Eu vou deixar isso aqui em aberto, mas eu vou criar isso aqui dinâmico para não ter que apagar, porque se eu começar a mexer nisso aqui, eu não vou deixar esse código para a galera lá do EAD. Eu quero deixar esse código para a galera do EAD, mas eu vou deixar isso aqui comentado, certo? De voltar pro normal, né? E vou fazer isso dinâmico, né? Deixar isso aqui dinâmico e mostro para vocês tudo dinâmico, porque eu vou criar o evento dinamicamente também, né?
Então não vou ter problema. Então deixa eu voltar aqui, eu vou até deixar isso aqui comentado, ó. Não vou nem apagar. Vou deixar comentado. Vamos para os nossos rumo que é para ser, né? Então vamos lá. Executei. Opa, para aí. Stop. Vamos executar, né? Então aqui eu continuo, certo? Aberto, não preciso fechar para mexer no servidor, né? Porque aqui é stateless o conceito, né? Então, opa, aqui já deu um access violation, por quê? Cadê o evento? Find CRUD, né? Ah, claro, aqui vai dar access violation, porque esse aqui não existe, né? LQL, aqui deu access violation, viu? Porque eu estou tentando usar uma query que não existia, né? Aí gera o access violation, mas mesmo assim, ó, access violation foi passado para o lado cliente, embora ele gerou aqui porque estava em debug, né? Mas ele repassa para o lado cliente também o erro. Então, ó, startei, se eu mandar buscar, ele vai buscar normalmente. Se eu vim aqui alterar, certo? Ó, alterar. Vamos botar um Souza aqui, magno.tech.br. Então, se eu salvar, ele salvou com sucesso. Mandar aqui, podia até na hora de salvar já mandar buscar aqui de novo, certo? Mas está aqui salvando bonitinho, né? Então já estamos incluindo, alterando tudo. Agora vamos corrigir o nosso memory leak, ó, que deu aqui um bocado de memory leak, ó. 4 memory stream. Por ser memory stream, deixa eu até botar aqui agora, né? Fechar isso aqui. Ok. Vamos executar o servidor, startar, e vamos voltar lá para o nosso cliente. Eu vou só logo finalizar isso aqui, depois eu vou mostrando os detalhes para vocês aí gostarem. Então esse aqui que deu o memory leak, né? Então, ó, para ele dar o memory leak, né? Eu posso ter no pesquisar, certo? Que aqui ele traz, não é? No CRUD também ele vai trazer. E não é? Deixa eu ver se eu tenho aqui o memory stream. Crio e destruir, certo? Então não é. Provavelmente vai ser num save, né? Que a gente passa aquele. Então stream, né? Vamos botar aqui um. Por padrão ele tá falso, vamos botar true, né, para ele autodestruir. Vamos ver se é isso mesmo. E vamos executar, né? Então, pesquisei. Se eu alterar e cancelar, e vamos fechar. Já deu o memory leak, né? Então, vamos agora por parte. Vamos ver se é no pesquisar que ele gera, ó. Então pesquisei, fechei, ó. No pesquisar ele já tá dando memory leak, né? Então vamos ao código, né? Vamos pesquisar. Então, ó, fiz, recebi o opa, criei, fechei o dataset, o size, criei o memory stream, free e memory stream, né? Só aqui que ele faz, vamos ver primeiro se ele está entrando aqui no free, né? Então vamos para o nosso pesquisar. Entrou, destruiu, né? Então, show de bola. Se eu fechar, ele continua dando. Ele está dando string list. Começa com. Ah, aqui não é memory stream, não. É no string list. Eu estou fazendo algum coisa errada, vamos ver aqui. Friendio. Deixa eu executar aqui sem fazer uma busca, né? Então, fechei. Não deu. É quando eu faço a busca. O que é que eu tenho de errado aqui? O que eu tenho string, passo o request. Deixa o primeiro, vamos eliminar, né? Porque eu não tenho aqui o instalado o mediaccept, um bom para descobrir o mediaccept, mas vamos pela lógica, né? Que pode ser aqui no componente ter request também, né? Então se eu mandar buscar,
né? Não trouxe nada, mas ele executou. Ó, então tá aqui nessa parte do código. Então vamos agora pegar esse e vamos pegar esse aqui, né? Para ver se é nesse tratamento ali do header, né? Na hora de buscar o header. Então, executei F9, pesquisar, foi, fechei. Olha, então já descobriu, né? Então, vamos eliminar isso aqui, né? Que pode ser nesse componente também. Mas eu acho que é no header ali, na hora de buscar o header. Então, pesquisar, foi, só fechar, já tá dando. Então, é realmente no header, no componente aqui de recuperar o header, né? Então, lres, header buscando valor, provavelmente ele que está buscando. Então, vamos ver aqui, deixa eu dar logo uma olhada, que eu fiz várias mudanças. Ah, tstring, ó, quando eu pego o header, ele me devolve um tstring. Como eu estou usando aqui, deixa eu corrigir logo isso aqui, que esse aqui é o que eu estou usando NetHttp. Então, aqui, quando eu pego o header, cadê header, header? Cadê ref, token, axe, get, put, post, delete. Estou adicionando header, user. Cadê o header? Put, post, base, key, token, get, full. Ah, peraí. Que é no res. Aqui é o request, tem que ser no response. Cadê request, response, NetHttp? Então, quando eu chamo o header, ó, ele está me devolvendo, ele cria uma string list aqui. Aqui é o famoso objetos por referência. Então, vamos resolver. Então, eu preciso de uma string list, né? Ter string list. Aqui, ó. Então, vamos resolver. Nesse caso aqui, mas depois eu vou mudar aqui o meu header para que ele auto se destrua. Eu não gosto de deixar dependência aqui. Deixa eu ver até se ele request response. Eu já posso fazer até isso aqui, ó. Então, dá um breakpoint aqui, ó. Vou criar uma variável f headers que é do tipo tstrings, né? Fazer isso aqui logo que a gente já deixa resolvido aqui no meu componente, né? Então, func header, né? Ele vai pegar, não é o result, só que aqui vai ser minha variável, vai receber isso aqui, cria a instância dele, né? Mas somente se ele já não existir. If not assigned, quer dizer, se não existir com a minha fheaders, né? Aqui, Ctrl C, né? Se não existir, ele vai me criar uma instância, né? E result vai devolver o meu fheaders, né? Então, para cada lhead, for lhead a response, string list, lheaders, ah, que aqui tem que ser f headers, né? Então ele vai adiciona a lista, né? E aqui eu tenho que destruir, né? Então, no destroy dele, eu vou verificar. Se ele existir, né? Eu vou dar um free new aqui, né? E
Sim. Headers. Então, tá aí. Se minha lógica estiver errada, é o mesmo leak. Que assim eu deixei dentro do meu RR4, né? Então, vou fazer a pesquisa. Fez lá, fechei. E vou aí lá. Acabou, né, galera? Acabou, sim. Tá vendo como é fácil resolver quando você identifica, sabe o que está fazendo? Tudo fica fácil. Então, acabei meu memory leak, né? Foi bom que eu corrigi meu próprio componente, né? Aí, aqui. Ó, é meu próprio componente, galera. Eu vou explicar para vocês. Se vocês pegarem o do REST Request do Vinícius Sanches, funciona desse mesmo jeito? Funciona, mesma coisa. O meu aqui é todo coisado, ó, porque o meu só existe duas, ó. Eu tirei dependência de Wind, eu não tenho mais. Então, quando for Free Pascal, eu uso FP HTTP Client. Quando for Delphi, o Net HTTP. Só essas duas para mim já funcionam. Porque aqui eu não fico com dependência de DLL. Então, por isso que a minha ferramenta é coisada. Ela é diferente do coisa. Mas o resultado é o mesmo que você fizer lá no do Vinícius. Certo? Então, mesma coisa. Então, se vocês tiverem o do Vinícius Santos, pode utilizar, que até o mesmo comando aqui é o mesmo. Certo? O que vai ter de diferente do Vinícius é que o dele, eu não sei se ele já completou isso aqui, ó. É, cadê? Cadê? É o Edbody, Edfields, ó. Edfields, Edstream. Esses dois aqui eu não sei se tem lá. Não duvide isso. O meu aqui eu botei que é para usar o form data, certo? Então eu fui e fiz essa alteração, mas o resultado é o mesmo. Então, ó, resolvi o problema do memory leak. Então acabei aqui o memory leak, já assumi o memory leak. O problema era o memory leak aqui que estava no meu componente. Então, ó, continua funcionando. Se eu for visualizar, cancelar, fechar, aí zero memory leak. Entendeu? Então, ó, o erro estava no tstring, que aqui era um método que trazia um result do tipo tstring, né? Quando eu trazia isso aqui, como ele passava dentro de um método, eu teria que jogar para uma variável de referência para poder utilizar. Como eu não quero fazer aqui, porque já é um componente que ele trabalha só para fazer aquilo, eu fiz aquele que vocês viram aí momentos anteriores. Então, resolvi o meu problema, ok? Então, ó, funcionando. A parte principal que a gente queria, que era o CRUD, deixa eu até ir melhorando cada vez que eu vou vendo, eu vou melhorando. Então, eu vou melhorar aqui, deixa eu até parar, fica o visual. Vou aumentar a fonte desse grid aqui, que eu estou achando muito pequeno. Fonte. Vou colocar tamanho 11, né? Pronto, 11. Vamos executar novamente. Então, aqui, ó, aí ficou mais legal da gente ver, né? Posso até botar um hall select para ficar uma lista só. Tá aqui, incluir. Posso até aumentar a letra disso aqui também para ficar grande. E vou incluir um novo registro, né? Vou botar aqui DDDD para estar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, vou repetir, ó, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se eu mandar salvar, ele vai dizer, ó, já existe. Ó, tá errado aqui a conversão. Provavelmente lá no servidor, né? Eu comi o A. Já existe um cliente com o CPF informado. Ele tá validando, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se eu salvar, agora ele salva. Opa, já existe JSONObject. É, tem um erro no body aqui, né? Passe erro no JSON. Algum erro lá de. Vamos botar aqui. Pode ser por causa do numeral. Não. Tem algum erro lá que a gente vai ver. Mas nossa primeira parte aqui, eu vou ter que fazer outro vídeo, é o jeito. Nossa primeira parte aqui, deixa até logo botar isso aqui. Eu vou fazendo e deixando redondinho e vou dizer o próximo que é o que a gente vai fazer já para deixar hall select. Cadê hall select? Tá aqui. Fica uma linha só, né? Aproveitar
fazer isso aqui, né? Fonte. Cadê fonte? E ainda tem que olhar ali o for, né, galera? Vou botar aqui 10, vou botar 11, né? Ficar tamanho grande igual o outro, né? Vamos dar uma ajustada aqui agora. Tamanho aqui. A gente vai fazer preencher a UF dinamicamente, né? Aqui já foi, tiro esse. Vamos só organizar aqui o tamanho. E o último, né? Foi, e vamos descer os botões aqui agora, né? Botão mais baixo, esse aqui ficou meio fora. Então, tá aqui o nosso CRUD, né? Só testar novamente com mais fácil do visual. Então, ó, pesquisar, vamos incluir um novo, né? Vou botar aqui DDD, aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Salvei, sucesso. Mandar pesquisar, 3, né? Se eu mandar alterar, vou botar aqui teste de update. Okay. Tem um errinho que a gente vai depois resolver. Então, update tudo. Ok? Então, ó, nós já tá fazendo insert update utilizando binary request, tudo bonitinho. Então, o que é que eu vou fazer no próximo vídeo, né? Para a gente finalizar. O próximo vídeo realmente vai ser finalizar. Mas o prometido está aqui. Já está funcionando um CRUD, né? Claro que tem mais detalhes que aí vai ajustando no que for. O próximo que eu vou fazer é a gente, ao digitar aqui um CEP, ele lá numa API buscar preencher esses dados aqui e botar a lista de UF aqui dinamicamente, certo? Então a lista de UF aqui já vai aparecer dinamicamente. Toda vez ele já vai estar aí. Podemos, assim, como faltam 10 minutos, deixa eu ver se dá para a gente fazer logo aqui, pelo menos buscar nossa lista aqui de UF. É, então, vou criar um novo método, né? Eu vou botar aqui uma procedure, vou chamar de load UF, né? Aqui, Ctrl Shift C. Aqui eu vou até precisar do mesmo conteúdo praticamente aqui, ó. Ctrl C. Como eu disse, poderia reaproveitar esse código para muita coisa, né? Então aqui, ó, eu tenho aqui uma API, né? Que eu fiz aqui. ntier.srv.br/doc, né? Então eu tenho já uma API aqui que ele lista as UF, cadê IBGE, né? Eu tenho lista de UF. Então se eu pegar, eu fizer get UF, ó, service UF, ele vai listar todas as UF, ó, inclusive mota, bandeira, tudo. Se vocês pegarem isso aqui, ó, okay. Ctrl C, copiar, abrir uma tela e mostrar, ele já vai mostrar o JSON, que é o JSON. Então segue aquele mesmo conceito, eu poderia pegar só essa UF, certo? Então vamos pegar esse aqui, vamos fazer isso aqui para a gente fechar com chave de ouro aí, popular dentro da nossa combo box lá, né? Para vocês ficarem vendo que tudo é fácil quando você domina, tá? Então, ó, vou pegar HTTPS, eu vou usar até HTTPS aqui, ó. Então, aqui no meu contexto, ó, eu só vou usar isso aqui, ó. Já vou botar aqui direto o meu UF. Aqui não precisa de autenticação, JSON. Aqui vai ser um GET, né? Aqui eu não preciso de result. Aqui, ó. Se o status code for 200 alguma coisa, né? Aqui o contente, se for diferente, caso contrário, ele vai me mostrar o erro, né? Try finally. Eu nem precisaria do finally aqui, mas eu vou deixar o finally. Então,
Então aqui, se caso der erro, né, faz else e vai me exibir o erro, né? Vamos pegar até lá aqui, dar uma acelerada aí, né? Então vou pesquisar, né? Então vamos pegar, ó, vamos pegar até esse except aqui também, né? Vamos usar o except. Então vou voltar para lá, em vez do final, vou botar o except, né? Então tá aqui, ó. Então esse aqui, tem que tirar esse aqui. End else faz. Então, ó, se der algum erro, ele vai cair aqui. Se deu tudo ok, ó, ele vai chegar aqui. Aí eu vou pegar meu ljson, né, minha variável, que é do tipo, vai pegar uma instância de tjson object, né, tjson object ponto new, né, e vou fazer um passe, né, passe em quem? No meu lres, né, e resposta ponto contente. Peguei o conteúdo, né? Vou verificar. Se for sucesso, aqui eu não vou nem precisar, ó, vou até fazer isso aqui. Não vou precisar exibir mensagem. Só se for um erro de except. O erro de except eu vou mostrar aqui. Claro que a gente tem que mostrar. Mas se for falso, se não vier, eu não vou nem mostrar. Por quê? Porque aqui é só para preencher aquele combo box com as UF, né? Então, ó, fiz o passe. Aí eu vou verificar se meu ljson ponto não com a chave values chamado sucesso ponto as boolean, se for true, né? Aí aqui, ó, eu vou fazer um begin e um end, né? Então vou pegar o meu, ó, CMB, né, que eu acho que eu vou dar o nome de CBX, atina, CBXUF, né, ponto clear, vou limpar tudo que tiver, né, e vou fazer aqui, ó, vou fazer um for, de zero a meu L, opa, ljson ponto, ó, values, quero pegar o values. Agora vamos analisar o nosso JSON. Então já tem esse objeto, né? Então quero pegar o objeto data, que é um array de objetos. Dentro de cada objeto eu quero buscar o F, né? Olha como é difícil fazer isso usando o JSON for Delphi, né? Então, ó, values, quero pegar o tipo data, que é um as array, né? Ponto count. Então aqui, ó, vou fazer um for até o count menos um, que eu vou usar aqui o pred, certo? Então para cada elemento, deixa eu botar logo o i aqui para ele não ficar reclamando, e integer, certo? Então, ó, para cada elemento que ele for, ele vai pegar meu cbx.f, né, ponto item, se eu não me engano é add, deixa eu ver se é add. Deixa eu ver, ele é add, não, é lines, deixa eu ver se é lines, não, é items. Items, tá ali, items, ponto add, né? Ele pede o um nome string, né? Então, como é que eu pego isso aqui no nome string? Então, array, certo? Na posição, ponto item, né? Na posição i, pega um as object, né? Dentro desse as object, vou buscar o value chamado uf, né? Uf, que é do tipo as string. Olha como é difícil, galera. Pronto, só isso aqui, já tá pronto. Então, ele vai varrer o meu array data, que é o item da chave, vai pegar cada elemento dele, que é o F, né, o D não, que é uma UF, que é o tipo string, vai popular dentro do meu items, né? Se isso aqui tá ok, vai funcionar perfeitamente, né? Então, ó, deu o um nome de load UF. Então aqui no create do meu formulário, eu vou setar e já vou chamar o meu load UF. Certo? Pronto, simples assim, ó. Então vou executar. Se eu não errei nada, ele já vai carregar
todas as UF vindo lá da minha API. Ok? Então, ó, só vou dar o um insert. Se eu vim aqui, ó, tá aqui, ó, preenchido, ó. Ó, que bonito, galera, ó. Aqui, ó. Precisei inventar roda? Não. Tô buscando lá da minha UF, preenchendo aqui tudo UF. É, legal, né? É difícil, ó. Olha só a velocidade, ó. Ó, vou executar ele aqui. Vou dar o um insert, ó. Ele, quando eu executei aqui, ele já carregou e preencheu tudo lá, ó. Já tá aqui. Tanto é, ó, que eu vou comentar esse método, ó. Aqui, ó, no create, eu vou comentar, ó. Deixar comentado. Aí agora ele não vai preencher mais minha lista de UF, né? Minha lista de UF vai estar vazia. Então, se eu vir insert agora, o UF está vazio. Não tem porque eu disse que não quero mais. Então, ó, quero preencher dinamicamente, ó. Load UF. Show de bola. Vamos ver o resultado novamente. Por aqui já dá para vocês entenderem lá como é que eu vou buscar o CEP, né? Show de bola, né? Já estão todos arrupiados, como diz aqui, ó. Aqui, ó. Show de bola. Minha lista criando dinamicamente, vindo de uma API. Aqui, ó. Aqui, ó. Show de bola aí, ó. Simples como deve ser. Não preciso inventar roda, não preciso ter aquela, ser uma penteadeira de cigano para ter um resultado desse. Simples, simples, simples mais, simples. Ok, galera? Então vou deixar por aqui. Esse vídeo já ficou muito grande. O próximo vídeo. Já praticamente aqui o CRUD já está resolvido, certo? Tem mais uns detalhezinhos que são ajustes que a gente vai fazendo no dia de. Você viu que eu precisei fazer um ajuste no require lá no servidor. São ajustes que a gente vai vendo e vai tratando, né? Então eu vou prometer fazer isso aqui dinâmico. Eu vou informar o CEP aqui automaticamente. Ele vai preencher o endereço, o número a gente vai ter que preencher, o bairro e o município. Ele já vai fazer isso aqui dinamicamente através de uma API. A gente já fez a primeira parte, que é o preenchimento aqui dos combo box dinamicamente. Ele já está sendo feito, ok? Integrado com outra API, não depende nem do meu servidor, vem de outra API, certo? E montando aqui dinamicamente. Então, o próximo eu vou fazer isso. A gente vai fazendo alguns ajustes que tem, e depois eu vou fazer o mesmo exemplo. Eu não vou fazer passo a passo, eu só vou pegar esse mesmo código que está aqui. Preparar ele para ser usado no Lazarus, e vamos criar no Lazarus. Você vai ver que o resultado, galera, é o mesmo, não tem diferença nenhuma. Então você vai conseguir fazer CRUD, vai ser mesma coisa, tanto com Delphi como com Lazarus, utilizando ROS, com os componentes nativos. Você não precisa de inventar roda para querer ser bonito, para querer. Cara, tá aí nativo, usa a cabeça, usa. Ah, mas por que o RAD nasceu para ser RAD? Galera, se tivesse nascido para ser eterno, não existia novas linguagens. Concorda? Então, papo mim. Se tivesse sido feito para sempre ser aquilo, dominar, não existia outra linguagem. Não existia JavaScript, não existia Flutter, não existia PHP, não existia N outras linguagens aí. RAD ajuda a alavancar uma coisa rápida, mas te deixa um programador preguiçoso. Muita gente não sabe nem o que é um evento do botão, gente, porque está acostumado àquele arrastar. Cara, se quer trabalhar sempre low code, então vá para o mundo low code. Mas o cara quer ter um low code, né? Que nem saber uma estrutura de um banco de dados, o cara não sabe. Então, assim, meu ponto de vista, pare, entenda, estuda, cara. O conhecimento, a sabedoria, é o único bem que a gente leva quando morre. Não existe ninguém eterno sabido, não. A vida nos ensina todo santo dia. Não é porque você tem 30 anos, 20 anos de Delphi, de não sei o quê, que você é o cara. Não. Você vai ser sempre um eterno aprendiz. Ok? Sempre um eterno aprendiz. Então, bom, pense por isso. Se é porque eu fiz, não é, nasceu para ser RAD. Cara, se fosse tão bom assim, você estaria preocupado em migrar sua aplicação para pois atual? Claro que não. Cada um, ó, nasceu para aquilo. O Delphi
E tanto o Pascal em si, não só o Delphi como o Lazarus, nasceram numa época que não existia o que tem hoje, a estrutura de internet. Eles não nasceram para a internet, ok? Se o cara diz, ah, porque eu. Não, ele está usando o protocolo HTTP como meio de transporte, mas para aplicações web, eles não são preparados para isso, porque eles não nasceram para isso. Já um PHP, o um JavaScript, algumas coisas, as frameworks que tem aí, nasceram para isso, são preparados para a web. Tanto é para a web que você não tem componente RAD, tudo é escrito, ok? Ah, mas porque o meu eu criei um mecanismo de fazer que embute. Cara, se você for criar mecanismo para usar o Delphi, para ter que aprender HTML, JavaScript, CSS, cara, sai do Delphi, meu amigo. Vá para uma outra linguagem, porque a base de uma web é HTTP, JavaScript, CSS. Você sabendo esses três, você não precisa do Delphi para fazer. Concordo? Então, é muito simples. O que você tem que aprender é respeitar o espaço de cada um. Há maneiras de utilizar o Delphi aí para gerar, por exemplo, API. É muito mais gostoso, muito mais simples, muito mais fácil que outras linguagens. Por exemplo, com Node, se você criar um Node para gerar uma API e um ROS, por exemplo, ambos fazem o mesmo conceito. Mas o Delphi, o PHP, o Pascal em si, ele te dá um leque mais aberto de você interagir com uma base de dados mais nativa do que um Node, que você vai precisar de uma framework para acesso a dados. Então, assim, são conceitos diferentes. Então, tudo você tem que pensar. Eu vejo o seguinte: cada macaco no seu galho, cada um na sua posição. Ou um exemplo claro: o melhor programa para um PDV de um frente de loja, não existe outro melhor do que um feito em Pascal, tanto em Delphi como Lazarus. Não tem outro que barra. O que ainda chega perto é um C Sharp da vida. Entendeu? Ah, mas tem o Java. O Java não está tão eficiente para um PDV ali como um Pascal, entendeu? Então, assim, tem coisas que não vai. Uma linguagem web para você fazer um PHP é muito top, JavaScript muito top. JavaScript você vai exibir seus códigos, vai mostrar. Geralmente quem é Delphi não gosta de dar seus códigos. Aí vá para um PHP porque ele é um back-end, ele roda no back-end. Então, assim, cada macaco no seu galho. Cada coisa no seu galho. Não adianta você querer inventar a roda para manter uma linguagem que não existe. Ah, porque eu rodo no Delphi 7. Cara, esqueça Delphi 7. Se Delphi 7 fosse tão bom como estava antes, ele não teria morrido. Não teria o Delphi 11. O Delphi 7 é o Win32, não é Unicode. Essas linguagens mais novas, os sistemas operacionais mais novos, nem roda mais, vão querer rodar 32. Então você vai insistir numa coisa. Cara, acorda, pare um pouquinho, estude, pense que vocês têm um futuro melhor, tanto de aumentar o conhecimento de vocês, como vocês saírem desse gargalo. Okay? Ah, mas porque meu sistema tem 1 bilhão de linhas? Cara, é obrigado você mudar 1 bilhão de linhas de uma vez só? Pegue parte do seu código e modularize. E vá para uma versão mais nova, um Lazarus, que é de graça. Crie aquela parte de cadastro. Cadastro é básico de tudo, é praticamente 70% do sistema, 80%. Será que você não consegue criar um cadastro diferente para atender aquela mesma base de dados que está lá no Delphi 7? Claro que consegue. A base de dados que você está usando no Delphi 7 evoluiu. Ou você está usando DBF ainda lá com o Delphi 7? Claro que não. Você foi para o Firebird que evoluiu. Se não tivesse evoluído, você estaria igual o Delphi 7 para trás. Tem coisas que não vale a pena, cara. Não, não vale a pena. Você tem que evoluir. Já pensou você pegar um carro de 1960 e pouco para viajar daqui para uns 200 quilômetros num carro desse, e você pegar aí um carro novo, um Corolla da vida aí, um Renegade, você vai querer comparar? Ambos são carro. Deixaram de ser carro? Não. Tem pneu, paga imposto, tem placa, tem IPVA, tem tudo. Mas são tecnologias diferentes. Um te dá um conforto melhor que o outro. Pensem nisso, galera. Ok? Então, acho que merece um joinha aí. Se gostou, deixa o joinha ou um cafezinho aí, seu coração que mandar. Que Deus abençoe a todos. Valeu, meu muito obrigado e até a próxima.